Ok, então estou gravando aqui somente para ver como é que essa nova interface do Assassin's V3. Então aqui tem um vídeo no YouTube, eu vou deixar o link para esse vídeo com o criador explicando as mudanças, eu acho que é o suficiente. Aí vamos só ver aqui o que é que tem de novo. Então, o modo de aprendizado. Não é apenas sobre praticar, você pode usar ele para aprender. Então, agora tem conceitos e exercícios. Tem um editor no próprio Assessment, isso é muito bom, você não precisa sair para o terminal ou para um IDE. DCLI, o que é o DCLI? Command Line Interface. Ah, sim, quer dizer que você pode continuar usando da forma que você usava antes, se você preferir. Agora tem. Ah, não gostei disso. Reputação e badges. Né? Você tem uns. Quanto mais você contribui para o exercício, mais rápido você é mentorado. Destrave badges para achievements. Nunca sei como traduzir isso aqui: badges, achievements. E o que mais? Mostre-os no seu perfil. Sua jornada, explore tudo que você já fez no Exercisman, de aprendizado, mentorar, contribuições. Eu vi que você pode pedir, por exemplo, se você tá estudando LX, tem outra pessoa que também está estudando LX, mas está um pouco mais na frente, você pode pedir feedback dessa pessoa no Exercisman. Vai ser uma coisa um pouco mais social, eu acho. Aqui fala que agora com o mentoring não bloqueia, porque antes você pedia uma avaliação do mentor e ele te bloqueava enquanto não chegasse essa avaliação. Mais automação, habilidade para conseguir fazer, é isso que eu falei, né? Os amigos podem te mentorar. E o novo look and feel, né? Esse visual aqui que a gente está vendo. Levamos o Exercism ao novo nível, ao próximo nível, com uma nova experiência de usuário, melhorando cada aspecto do site. Então, vamos ver aqui. Então, eu já tenho. Interessante, o que é que ele fala aqui do. Ah, sim, isso é o Twitter do Exercism. Pensei que era alguma ligação com o nosso Twitter pessoal. Ih, tá demorando aqui? Ah, não, aqui. Aqui, posts da comunidade. Novo exercício. De várias linguagens aqui. Aqui você pode se tornar um mentor. Try mentoring now. Como assim? Compartilhe seu conhecimento com outros. Mentorar é uma forma divertida e recompensadora de reforçar seu próprio aprendizado enquanto ajuda os outros a aprender e descobrir coisas que eles não sabem. Também te dá reputação. Não tem certeza? Alguns nossos mentores também não tinham. Então vamos voltar aqui. Eu já estou aqui. Depois eu vejo isso aqui. As suas tracks. Eu particularmente fiz 12 de Erlang, 10 de LX, 0 de Standard Mel. Você pode contribuir e donar. Ou doar. O que é isso aqui? Nada. Two more. Veja sua jornada no Exercism. Então, isso aqui. Ninguém pode te ver isso aqui além de você. Vamos ver de novo as tracks. Olha, lua. Bash, muitas linguagens, né? VimScript, nem sabia que existia VimScript. Haku, Perl 5, Delphi Pascal, caramba, Delphi Pascal não existe. Prolog, tem algumas que eu. Ó, esse aqui eu fiz 0, esse aqui eu fiz 1. Eu entrei, mas não fiz nada. Fiz 2 de Julia, e só. Acho que esse aqui, o mentoring, é justamente para você, como ser mentor, contribuir. Olha, dá para você fazer proofread, melhorar um conceito, um exercício, criar um novo exercício ou conceito,
desenvolver um executor de testes, desenvolver um analisador que dá um feedback automatizado para os estudantes através da análise das ASTs, Abstract Syntax Trees, árvores sintáticas abstratas. Eu acho que é isso, né? É interessante, tem uma linguagem chamada Ballerina. E desenvolver um representador. Representadores nos ajudam a identificar, a encontrar soluções idênticas de forma que possamos usar, reusar o feedback. Mais fácil do que analisadores, mais divertidos e interessantes para raciocinar sobre. Caramba, isso aqui é muito legal, né? Porque você pode ter 819 tracks, trilhas abertas. Vamos ver a de Erlang. Tudo isso aqui, 9 tarefas aqui. Vamos ver a de Elixir. Quantas? 14. Escrever análise para o exercício de conceito High School Sweetheart. Legal. E aqui são todos os contribuidores. Caramba, 11.071. Aqui a Angélica Tiborska, da comunidade Elixir. Ok. Que é isso aqui? Badges. Rookie. Beleza, eu sou um rookie. E member. Ok, eu sou um membro. Joia. Tem como. Eles falaram que tem a opção de mostrar ou não mostrar. Ok. Reputação. Ah, quando você publica, ele te dá pontos de reputação. Eu fiz isso aqui. Essas aqui são as minhas soluções. E aqui uma visão geral. Estou em 15% de Erlang, 6% de Elixir, 3% de Julia, 1% de Clojure. Faz tempo que eu não faço nada aqui. Mas tudo bem. Eu só quero, para terminar, entrar na track de. Eu estou no Learning Mode. Ah, eu lembro porque eu entrei no Learning Mode do LX, porque não tinha mentores, então não tinha opção. Agora talvez tenha opção de entrar no Mentoring Slot. Olha, agora eu posso. Deixa eu fazer então. Qual? Vamos ver a página 2. Então, seria esse aqui. Ah, agora, para você pedir um mentor, você tem que dizer o que você espera aprender. Então, vou ter que usar um pouco mais de tempo para fazer esse pedido. Ou será que não? Ok, então eu acho que é isso, né? Dashboards. Tem muita coisa para explorar. Não vou conseguir. Ah, isso aqui eu não vi direito. Os community posts. E. É isso. Eu acho que é o suficiente. Até mais, pessoal.